Só pegar esse gancho para entender duas coisas. Primeiro, eu percebi que você passa por uma série de desafios no sentido de ter que lutar com timidez, ter que buscar patrocinador, ter que dar um jeito de pagar as coisas. Qual que é o desafio mais marcante que você lembra, assim, que você teve que se superar muito? Que você falou assim para mim, putz, para mim isso é o que mais me pegou, assim. Nossa, assim... São muito, mas eu acho que principalmente a parte financeira, não ter, tipo, deixado... porque muitas pessoas falam, ah, eu quero começar, mas é muito caro. Mas eu me abdiquei de muitas outras coisas para poder fazer isso. Então, ficar 2 anos com 2 pares de tênis. Tipo, um tá lavando, tô usando o outro. E era isso, na época. Então, eu me abdiquei de muita coisa ali naquela época para poder, sabe, fazer... o que você pode com o que você tem. Então, hoje eu posso fazer uma finalização, por exemplo, só com tilápia, que é um peixe que a gente mais usa em dieta. Só que na época eu não podia. Então, na época eu ia com um peixe branco mais magro, que eu podia, que assim, sabe, a dieta ia... pesquisava onde vai estar mais em conta o arroz para poder comprar. Então, era tudo assim, era tudo muito calculado, era tudo muito... se abdicar de muita coisa para poder... manter no esporte naquela época. Hoje, graças a Deus, só que as pessoas às vezes não sabem de onde a Isa veio. Então, a Isa hoje, as pessoas veem a Isa que tem patrocínio de tudo, graças a Deus hoje, tudo que eu preciso para o esporte eu tenho. Então, é biquíni para competição, que também é muito caro, que eu tinha que também comprar na época. Deixei de pagar a faculdade, depois eu paguei. Mas falei, não, eu tenho que dar entrada no biquíni e vou pegar esse dinheiro. É tão caro assim o biquíni? Na época o biquíni era R$1.000, hoje o biquíni que eu uso é $1.000. Oxi, mas ele é diferente? Não é o biquíni que eu tô imaginando de praia, tipo, não? Não, é biquíni cheio de brilho, cristais e tudo. É um biquíni mais caro, pra competição. Pra fisiculturismo. Mas os meus primeiros biquínis eram assim, umas pedrinhas assim, pintadas no biquíni, aparecia assim uma ou outra, porque eu não tinha, quanto mais pedras, mais caro. Você não pode usar o mesmo em todos? Pode. Aí eu pegava o mesmo que eu tinha, aí eu pegava um, aí eu ia lá, comprava umas pedrinhas, e aí eu mesma colocava umas pedrinhas, não os cristais, que elas usam mesmo, mas eu falei, vou dar uma disfarçada aqui. E eu usava esse mesmo biquíni. Mas assim, a questão maior é essa. E às vezes, quando eu não imaginava um dia que eu ia viver do esporte, porque realmente, para mim, aquilo era uma coisa muito distante. E aí eu vejo as pessoas hoje falando, né? Eu quero começar, mas quanto ganha? Nossa, isso me mata, porque eu falo assim, cara, você tem que começar por amor. Eu fiquei 2 anos, eu nunca ganhei R$0,01 em 2 anos. Eu ganhava suplemento e tudo, só que eu amava aquilo. E assim, eu comecei a ganhar alguma coisa quando eu me tornei profissional. Eu comecei a competir com 18 anos, então teve todo esse processo, comecei a competir com 18 anos, porque eu não sabia que podia competir mais nova, né? Antes dos 18, virei atleta profissional com 19.